Olá, meus amores! E aí, tudo bem com vocês, meus queridos e amados quartos anos da cidade Feira de Santana? É com enorme alegria que a gente recebe vocês mais uma vez aqui no nosso canal para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirte e nós teremos aulas de matemática e ciências da natureza. Vamos à aula? Na aula de hoje, nós falaremos sobre sistema posicional numérico. Pró, o que é isso, Pró, que nós temos aqui? O que é isso? O que é essa imagem aqui? Essa imagem é a imagem de um ábaco. Um ábaco, ele pode ser feito da seguinte forma, tal qual está aí, que é esse ábaco. Esse foi construído por mim, tá? E tem esse outro tipo de ábaco também. Nós temos esses dois tipos de ábaco. Ambos os ábacos dá para a gente trabalhar aí o sistema posicional numérico, certo? E o que, que seria aí esse sistema posicional numérico, né? É o sistema de numeração decimal que tem como base, né? Onde a base é a base 10, ou seja, utiliza-se 10 algarismos, que são símbolos diferentes para representar todos os números. O sistema de numeração decimal, então, vai ser formado pelos algarismos 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, né? Ele vai ser um sistema posicional. A posição do algarismo vai modificar o seu valor. Se o número 9, né, são 9 unidades, 9, o valor absoluto dele é 9, mas a depender da posição que ele ocupa dentro de um número, ele pode representar 90, ele pode representar 900, ele pode representar 9 mil, 9 milhões, 9 bilhões. Isso vai depender da posição dele dentro de um número. Então, nosso sistema de numeração decimal é a base 10, porque nós temos 10 algarismos, que vai de 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ó. Nós temos 10 algarismos. Com esses algarismos, dá para a gente fazer inúmeros números, né? E esses números, esses algarismos, eles vão apresentar valores diferentes de acordo com a sua posição dentro desse número, certo? E aí nós temos, né? Vai ser formado de 0 a 9. Os algarismos são 10 algarismos aí. Onde a posição vai alterar aí o valor deste número, certo? Aqui a gente tem representado aí um ábaco. Aqui nós temos um ábaco, onde a gente tem esse U é unidade, D dezena, C centena e o M é unidade de milhar, certo? Unidade, nós temos quantas unidades aqui? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 unidades, certo? Nós temos 7 unidades aí. Nós temos quantas dezenas aí nessa imagem? Uma, né? Uma dezena. Então, nós temos unidade, 7. Dezenas, uma. E centena? Nós temos quantas centenas aqui nessa imagem desse ábaco? 1, 2, 3, 4, né? 4 centenas. E quantas unidades de milhar? 1, 2. 2 unidades de milhar. Que número poderia ser representado aí neste caso? Olha só. Este número. Deixa eu colocar aqui na posição legal para vocês. Esse número. Nós temos aí 7 unidades, 1 dezena, 4 centenas e 2 unidades de milhar. Que número nós temos? 2.417. Então, observe que o 2, o 4, o 1 e o 7, nesse caso aí, de acordo com a posição dele dentro deste número, o algarismo, ele muda o seu valor, né? Note que aí nós temos 7 unidades, permanece, que é unidade, né? Mas esse 1, quando ele é colocado na casa da dezena, ele não vale mais 1. Ele vai valer 10. O 4, que foi colocado aí na casinha das centenas,
não vale mais só 4, vale 400. O 2 que foi colocado aí na casinha da unidade de milhar, não vale só 2, vale 2.000, certo? Então, de acordo com a posição deste algarismo dentro do número, né, que a gente está escrevendo aí, ele vai modificar o seu valor. Vamos analisar aqui as características do nosso sistema de numeração. Possui símbolos diferentes para representar quantidades de 1 a 9 e um símbolo para representar a ausência de quantidade, que seria o quê? O zero, certo? Como é um sistema posicional, mesmo tendo poucos símbolos, é possível representar todos os números. Por quê? Porque nós vamos utilizando, né, vários símbolos e de acordo com sua posição ali, ele vai modificando também o seu valor. As quantidades, elas serão agrupadas de 10 em 10 e recebem as seguintes denominações, né? A cada 10 unidades, nós teremos uma dezena. 10 dezenas vão formar uma centena. 10 centenas vão formar uma unidade de milhar. E assim por diante. Então, de 10, por isso que a gente chama de sistema de numeração decimal, né? Porque eles vão modificando seu valor conforme vão juntando aí de 10 em 10. Pode ser dezena, centena, unidade, né? Unidade de milhar. E aqui eu trouxe um material dourado, só para que vocês possam entender melhor o que que é isso, tá? Calma aí que eu vou pegar para vocês. Aqui nós temos. Eu vou sair um pouquinho aqui do slide para que vocês possam visualizar melhor, certo? Olha, nós temos aqui uma unidade. Uma unidade. A cada 10 unidades, nós vamos formar o quê? Uma dezena. Aqui nós temos 10 unidades juntas, ó. Aqui a gente tem uma dezena. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Uma dezena. E se nós pegarmos 10 dezenas, vou apresentar aqui para vocês, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e mais uma dezena aqui. Todas essas dezenas aqui, elas juntas, elas vão formar o quê? Uma centena, certo? Numa centena nós temos 10 dezenas e 100 unidades. Olha só, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 dezenas, certo? Porque cada coluna dessa aqui nós temos 10 unidades, certo? Então nós temos aqui uma centena. E o que que acontece se eu pegar 10 centenas e juntar? Se eu juntar 10 centenas, nós teremos, ó, isso aqui. Nós teremos quantas centenas aqui, neste caso, forma esse cubo? Nós temos aqui 10 centenas que vai formar o quê? Uma unidade de milhar, né? Nessa unidade de milhar, nós temos 10 centenas e nós temos aqui 1.000 unidades, certo? 1.000 unidades e 10 centenas aqui. Então, de 10 em 10, elas vão recebendo aí denominações diferentes. Vamos voltar ao nosso slide. Aqui nós temos alguns exemplos, né, para que vocês possam entender que o número, o algarismo, ele muda de valor de acordo com a sua posição. Se a gente fosse falar sobre o valor absoluto, por exemplo, a gente tinha que 7 vale 7, 6 vale 6, 5, 5 unidades, né? A gente está falando de valor absoluto, quanto vale cada número. Mas, de acordo com a sua posição, ele vai mudar aí o seu valor. Então, por exemplo, aqui nós temos 7 unidades, por quê? Porque o 7 ocupa a casa da unidade.
Fica assim, ó, unidade, dezena, centena. Então, unidade 7, dezena 6, centena 5. Sempre vocês vão contar da direita para a esquerda, certo? Colocando aí unidade, dezena, centena. Então, nós temos 7 unidades. Esses 6 não são 6 unidades. São 60 unidades, porque o 6 está na casa da dezena. São 6 dezenas. Cada dezena tem 10, né? Então, se são 6 dezenas, eu tenho 10, 20, 30, 40, 50, 60. 60 unidades. Esse 5, ele ocupa a posição da centena, né? Então, nós não temos aqui 5 unidades, nós temos 5 centenas. Cada centena tem quantas unidades? Cada centena tem 100 unidades. Se nós temos 5 centenas, então nós temos, ó, 100, 200, 300, 400, 500. Então nós temos 500 unidades e 5 centenas, certo? Observe esse outro número. Nós temos aí 2043. O 3 está na casa das unidades, então 3 unidades. 4 está na casa das dezenas, nós temos 4 dezenas e ou 40 unidades, certo? O 0 está na casa da centena, 0 unidades, 0 centena, porque a ausência de centena, né? O 0 significa nada, então nós não temos centenas nesse caso, neste número aí. O 2 ocupa a casa da unidade de milhar. Então, neste caso, o numeral 2, ele representa aí 2.000 unidades, 2 unidades de milhar, certo? Porque cada milhar representa 1.000 unidades, certo? Cada unidade de milhar representa 1.000. Então, se nós temos 2 unidades de milhar, nós temos 2.000 unidades. E aqui a gente tem no sistema de numeração decimal, cada algarismo ele representa uma ordem, começando da direita para a esquerda, como eu falei para vocês. Ele vai estar aí dividido em classes, nós vamos ter as classes, as ordens, certo? Então, como é que fica isso, Pro? Nós temos a classe das unidades simples, a cada 3 números, nós temos uma classe, sempre começando da direita para a esquerda. Então, os 3 últimos números, neste caso do número, né? Nós temos aí a classe das unidades simples, depois nós temos a classe dos milhares, a classe dos milhões, a classe dos bilhões e assim sucessivamente. A cada 3 números nós temos uma classe diferente. Lembra que quando vocês vão escrever um número, vocês contam de 3 em 3 para poder colocar aquele pontinho para que vocês possam ler um número de forma correta? Pois é, a cada 3 números que vocês estão colocando aquele pontinho ali, significa que vocês estão fazendo o quê? Uma classe, certo? Então, na classe simples, nós temos, das unidades simples, nós temos os números de primeira, segunda e terceira ordem. Para vocês identificarem qual é a ordem do número, da mesma forma, comecem da direita para a esquerda. E aí vocês vão colocando primeira ordem, segunda ordem, terceira ordem, quarta ordem, quinta ordem, sexta ordem, sétima ordem, oitava ordem, nona ordem, décima primeira ordem, décima segunda ordem. Então, de acordo com a quantidade de ordens que o número ele tiver, certo? E aí, na classe simples, nós vamos ter as unidades, as dezenas e as centenas. Na classe dos milhares, nós temos unidade de milhar, dezenas de milhar, centenas de milhar. Na classe dos milhões, nós vamos ter unidade de milhão, dezena de milhão, centena de milhão. Na classe dos bilhões, nós vamos ter unidade de bilhão, dezena de bilhão, centena de bilhão. Hoje nós vamos estudar só as duas primeiras classes, certo? Que é a classe das unidades simples e a classe dos milhares, que vai de quê? De primeira ordem até a sexta ordem, que são dentro dessas classes, da classe simples, né? Das unidades simples, nós temos unidade, dezena e centena. E na classe dos milhares, nós temos unidade de milhar, dezena de milhar e centena de milhar.
Para fazer a leitura de números muito grandes, nós dividimos os algarismos em classes, né? Em blocos de três ordens, de três em três números, colocando o quê? Um pontinho ali para poder separar essas classes, começando sempre da direita para a esquerda. E aí a gente tem um exemplo aqui. Olha só esse número. Nossa, fica bem confuso para a gente ler esse número sem separar aí por aquele pontinho, né? Como é que vocês leriam esse número aí sem estar pontuado? Vocês sentiriam dificuldade para fazer a leitura deste número? Eu acredito que ficou um pouquinho confuso, não é? Então, primeiro, o que que nós vamos fazer? Nós vamos separar esse número, né, em blocos de três algarismos. Lembra aí que a prof falou da direita para a esquerda, e nós vamos utilizar o pontinho para separar o número. Então a gente vai contar assim, ó, um, o três, né, dois, três, e o pontinho vai vir aonde? Aqui, ó, no 57, certo? Então vai ficar o quê? 57.283. Esse outro pontinho que está aqui no final não é o pontinho do número, não, certo? Esse ponto que é o final da frase, que a gente está fazendo em forma de frase aqui. Mas no numeral ficaria o pontinho só aqui após o 57, porque nós iríamos contar de 3 em 3, da direita para a esquerda. Então, 1, 2, 3. O pontinho vem aqui entre o 7 e o 2. E que número seria esse aí, então? Nós temos aí o número 57.283. Então, nós temos que o 283, ele vai fazer parte da classe de unidades simples, né? Nós vamos ter a unidade, dezena e centena. Já o 57 vai fazer parte da classe dos milhares. É tanto que nós falamos como 57 mil, ó, 57 mil. Já faz parte dos milhares. Nós temos sete unidades de milhar e nós temos cinco dezenas de milhar. Tem aqui centena de milhar? Não, né? Nós não temos centena de milhar. Se eu colocasse um aqui, ficaria 157. Aí nós teríamos uma centena de milhar, certo? Mas esse número não tem. Nós temos aqui apenas unidade, três, dezena, oito dezenas, centena, duas centenas, unidade de milhar, sete, dezena de milhar, cinco, cinco dezenas de milhar, certo? Então, como eu disse para vocês, nós vamos estudar somente até a sexta ordem. Considerem o número, olha só esse número. Ai, que número confuso! Nós não temos aí os pontinhos, fica tão ruim para poder ler, né? Se a gente não separar as classes do número. Então, responda para mim aí, qual o nome da classe que pertence ao algarismo 4? O que que a gente precisa fazer? Eu vou colocar aqui na lousa para poder ficar mais fácil para vocês visualizarem, certo? Vou retirar o slide. E assim vocês vão conseguir aí analisar melhor, tá? Vou colocar aqui na lousa. Então, nós temos 643.018. Olha só. Bem confuso esse número, né? Por que que tá confuso, Pro? Porque nós não temos o pontinho aí do número. A gente não separou por classe e a gente pode fazer essa separação. De que forma que a gente pode fazer essa separação? A gente vai contar, ó. Eu falei o que que a gente conta sempre? Da direita para a esquerda. Então, um, dois, três. O pontinho vem para cá. E agora ficou mais fácil para vocês lerem esse número? Que número é esse? 643.018. E aí eu quero saber qual o nome da classe que pertence ao algarismo 4. Que classe é essa? Se é de 3 em 3, essa aqui seria a classe simples e essa aqui seria a classe de quê? A classe de que, gente?
a classe dos milhares. E o 4, neste caso aí, vai ocupar que posição aí? Que ordem? Qual é a ordem do 4? Então, a gente vai contar daqui para lá, certo? 1, 2, 3, 4, 5. Ó, primeira ordem, segunda ordem, terceira ordem, quarta ordem, quinta ordem. O 4, ele representa que ele está na posição da quinta ordem. E ele pertence à classe dos milhares. Quantas unidades, neste caso aqui, vale o número 3? Nós temos 3.018. O 3, ele ocupa a posição, neste caso aqui, vou colocar aqui para ficar mais fácil para vocês, ele ocupa a posição da unidade de milhar. Unidade, dezena, centena, unidade de milhar, dezena de milhar e centena de milhar. Olha só, ele representa aqui ao que? Unidade de milhar. Se são 3 unidades de milhar e cada unidade de milhar equivale a 1.000 e são 3, então seria quantas unidades? 3.000 unidades, certo? Seria o valor aí do numeral 3 de acordo à posição que ele ocupa, certo? Vamos voltar aí ao slide. Vamos utilizar uma parte do texto Fauna e Flora, Amazônia, né? Para estudarmos a composição dos numerais. Olha só, são cerca de 30 milhões de espécies animais, sem contar com as ainda não catalogadas. Não há uma definição exata das quantidades de animais, uma vez que o bioma se estende por vários países. No Brasil, são ao menos 311 mamíferos, 1.300 aves, 273 répteis, 232 anfíbios e 1.800 peixes continentais. Observe só, sobre esses números, o 311, 1.300, 273, 232 e 1.800, que foram os números que estavam no texto, nós vamos colocar ele aqui dentro dessa tabelinha, que fica mais fácil para a gente identificar o valor aí do número de acordo com sua posição. Aí nós temos unidade, dezena, centena, unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar, que fazem parte aí das unidades simples, unidade, dezena, centena, da unidade, da, no caso da do unidade de milhares, né, na classe dos milhares aí, nós vamos ter unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar. E sempre numerando de primeira, nesse caso, até a sexta ordem, da direita para a esquerda. Aqui embaixo nós colocamos esse número. Observe, 311 vai estar em que aí? Na 1, uma unidade. Ele vai apresentar uma dezena, que equivale a quanto? 10 unidades. E 3 centenas, que equivale a quantas unidades? 300 unidades, né? Uma vez que cada centena equivale a 100. O número 1.300, nós vamos ter aqui 0 unidades, 0 dezena, 3 centenas, que equivale a 300 unidades. E uma unidade de milhar, que vai equivaler aí a 1.000 unidades, certo? Nós temos aqui 273, 3 unidades, 7 dezenas. 7 dezenas são quantas unidades? Se cada dezena são 10, então 7 dezenas, 70. 2 centenas, cada centena, 100. Então, se são 2, 100 mais 100, 200, né? Unidades. Nós temos aqui o número 232, 2 unidades. 3 dezenas, que é igual a 30 unidades, né? Cada dezena tem 10, então se são 3, 10, 20, 30. 30 unidades. 2 centenas, cada centena equivale a 100. Então nós temos o quê? 200 unidades. O numeral 1.800, nós temos 0 unidades, 0 dezenas, 8 centenas. 8 centenas são quantas unidades? 800, né? E uma unidade de milhar, que equivale a 1.000 unidades. Então, a gente já consegue, a partir disso aqui, identificar a classe em que pertence, sendo que somente o numeral 1.300, 1.300, perdão, e 1.800 apresenta números aí na classe dos milhares. Os outros números só pertencem à primeira classe, que é a classe das unidades simples.
O valor do número, ele modifica de acordo com sua posição, né? Por exemplo, nós temos aqui no número 273. Esse 3 ocupa a casa das unidades, né? Então são três unidades. Já nós temos o primeiro número, 311, onde o numeral 3 ocupa a posição das centenas. Então nós temos o quê? Um número que vale 300. Então, de acordo com sua posição, ele vai modificar. E a ordem, nós já estudamos sobre isso, sempre contando da direita para a esquerda. Observe o número que Cascão escreveu. O valor posicional de cada algarismo que Cascão utilizou para escrever um número. Qual é o valor posicional aí que ele utilizou aí? Vamos falar sobre o valor posicional, o valor absoluto. Se a gente pegar o valor absoluto do número, 7 é 7, 7 unidades. 9 é 9 unidades. 2, 2 unidades, né? 1, 2. Mas se a gente está falando sobre o valor posicional, ele vai mudar, porque esse valor do número, desse algarismo, ele muda de acordo com sua posição. Então, 7 é 7 unidades, mas esse 9 ocupa a casa das dezenas. Então, 9 representa o valor 90. O 2 aí já vai representar o valor 200. Por quê? Porque está na casa das centenas, certo? Observe o ábaco aqui. Será que vocês conseguem adivinhar que número é a partir desse ábaco? Vamos ver aí. Primeiro ábaco. Nós temos aí. Na casa das unidades, nós temos quantas bolinhas aí? Seria essas bolinhas aí roxinhas, né? Quantas bolinhas nós temos aí na casa das unidades? Contem aí para mim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nós temos o numeral 9 na casa das unidades. Da dezena, na casa das dezenas, nós temos o quê? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito na casa das dezenas. E na centena, que seria esse de amarelo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7 na casa das centenas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na unidade de milhar. 1, 2, 3, 4, 5 na dezena de milhar. E 1, 2, 3, 4 na centena de milhar. Que número a gente consegue escrever aí? Vocês conseguiram formar um número? Que número é esse? O número seria 456.789. Se a gente pegar, ó, e a gente colocar aí, não sei se vocês conseguem observar aí, certo? A gente colocar em cima aí unidade, dezena, centena, separar aí pelas classes, certo? E aí vocês vão colocando a quantidade equivalente aí a cada casinha aí, certo? E aí nós temos o ábaco número 2. No ábaco número 2 é o um número menor, não é? No ábaco número 2, nós só vamos ter unidade, dezena, centena e unidade de milhar. Sempre a gente vai escrever o número da direita para a esquerda neste caso aí, certo, gente? Para a gente poder contar, saber quantas unidades tem, quantas dezenas tem, quantas centenas tem, quantas unidades de milhar tem aí para formar esse número. Então, nesse caso aí, nesse segundo ábaco, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 unidades. Nós temos duas não, perdão, só temos uma dezena. Nós temos quatro centenas, né? E nós temos duas unidades de milhar. Nós temos quatro números, organizando de três em três, né? Neste caso, a gente tem a primeira classe aqui, unidade, dezena, centena, e da segunda classe, nós temos unidade de milhar, que vai formar o número 2.417. Observe, 2.417 no ábaco 2, certo? E aí, eu trouxe para vocês, eu vou tirar o slide aqui rapidinho, tá? E aí, eu trouxe para vocês esse ábaco aqui, ó.
Esse ábaco aqui foi eu que construí. Vocês também podem fazer em casa. Só utilizei uma caixinha, palito de churrasco, certo? Eu coloquei aqui de EVA, mas vocês podem fazer também com tampinha de refrigerante, né? Tampinha de latinha, de latinha não, perdão. Aquelas tampinhas de metal também, de refrigerante, né? De garrafa de vidro. Vocês também podem estar utilizando. Mas o melhor mesmo é o de plástico, né? Que é até melhor para vocês fazerem um furinho ali, claro, com a ajuda aí de um adulto por perto, já que vocês vão mexer com algo para furar, né? Algo cortante. Aí nós temos aqui organizado, sempre da direita para a esquerda, que a gente vai analisar, unidade, aqui unidade, dezena, centena. Cada três vai formar o quê? Oh, perdão, para o outro lado. Cada três aqui vai formar uma classe. Aqui a gente tem a classe simples, ou a classe das unidades simples, é a primeira classe. Aí a gente vem aqui para a segunda classe. Unidade de milhar, dezenas de milhar, e nós temos aqui centenas de milhar. A cada três forma uma nova classe. Nesse caso, nós temos a classe aqui dos milhares. E contando a ordem, sempre da direita para a esquerda, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta e sexta ordem. Que número nós teríamos aqui se a gente fosse contar aqui a partir dessas bolinhas que a gente tem aqui, desses círculos aqui de EVA? Vamos ver? A gente começa a contar então aqui, ó. Nós temos, perdão, aqui. Centena de milhar, nós temos duas, né? Nós temos aqui o quê? Quatro dezenas de milhar e uma unidade. Então, nós temos 241 mil. Por que mil? Porque faz parte da classe dos milhares. Então, nós já temos aqui 241 mil. E agora que a gente vem para a classe simples. 1, 2, 3, 4, 5, 500, né? 5 representa 500 unidades. Então, 500. Uma dezena e duas unidades. Então, 512. Então, nós temos o que aqui? 241.512. Pró, e se tirasse aí essa dezena aqui, por exemplo? E se tirasse, se não tivesse nada, o que que a gente ia fazer? Na casa da dezena, nesse caso, ficaria sem nada. Então, nós contaríamos como? 241.502. E aqui, no lugar desse 1 aqui, da dezena, se não houvesse, a gente colocaria um zero, certo? Só para vocês entenderem aí que os numerais, eles mudam de valor de acordo com sua posição. Bom, nós vamos ficando por aqui. Realize suas atividades e daqui a pouquinho a gente volta com mais uma aula. Beijo no coração de cada um de vocês e até mais!